Olá pessoal, tudo bom? Seja bem-vindo ao canal Marido Modo Emoção. Para você que está chegando agora, deixa aquele joinha lá pra gente, inscrever no canal também, né? Ativar as notificações para estar recebendo os próximos vídeos aí. Inclusive, tem muitos aí que reclamam aí que não está recebendo os vídeos, né? Mas tem um vídeo, toda semana tem um vídeo. Raridade é que é a semana que não tem vídeo, entendeu? E às vezes, você que é inscrito e não está recebendo os vídeos, o que vocês podem estar fazendo é desinscrevendo do canal e tornando a inscrever e ativar as notificações lá. E aí marca como todas, que aí vai aparecer. Muitos estão reclamando que o YouTube não está mandando os vídeos da gente, né? Então, às vezes, tem esses detalhes aí, né, que tem que fazer para você estar recebendo, que praticamente toda semana a gente está com vídeo. E hoje eu quero mostrar aqui para vocês essa peça aqui. Isso é uma parte de um tronco de um poste de luz. Creio que tem mais de 60 anos, né? De Arueira. Você vê que foi enterrado no chão. Tá intacto a madeira, né? E quero fazer aqui a base de uma mesa redonda. Essa mesa vai ter 1,80 m de diâmetro. É uma mesa que eu nunca fiz e mostrei em vídeo, né? E vocês acompanham. E essa aqui é a base central. Aqui eu vou trabalhar com as cruzetas embaixo e em cima. Então é isso aí. Vamos lá pro vídeo?
Ou não? Eu vi as fotos. E aí? Eu achei essa. Vou achar esse quadro aqui, eu vou ter que fazer o outro. Primeiro tem um dedo também. 6 centímetros dentro da dentro, ó. 6 aqui, ó. Mais 5. Vai ter que passar a cola aqui, uma na outra.
Agora eu vou fazer essa minha. Você para aí, eu vou te pôr. Pra serra. Fazer tudo, depois eu corto tudo na mesa e dou uma chiquinha. Então, passar aqui e medir para vocês, ó. Essa peça aqui ficou com 18 centímetros quadrada. E no, aqui na altura ficou com 75, depois vem mais o tampo. E essa peça aqui ficou com 18 por 9 centímetros, por 90. E essa aqui ficou com 1,30 m por 5 por 9 de altura. É isso aí. Thank you.
Dando sequência aqui, né, no tampo da mesa. E esse tampo aqui eu usei aqui um compensado para fazer isso aqui. É um compensado de 25 milímetros, compensado naval, né? Que o naval ele é mais reforçado que o outro, né? Se caso eu molhar, não estraga tão rápido, né? E então aqui eu emendei, fiz duas emendas, né? Porque o compensado geralmente é 1,60 m de largura e eu precisava de 1,80 m, inclusive esse diâmetro aqui é 1,80 m. Eu emendei duas peças dos dois lados, daquele lado e desse aqui, né? Com 10 centímetros, né? Cada peça. Inclusive eu usei essa cola aqui, ó, da UD 3, é uma cola muito boa para colar madeira. Inclusive para tábua de corte mesmo, é uma cola tosca, né? Ela não, ela cola muito bem, se molhar não dá problema. Então vou deixar aí o site aí na descrição do vídeo para vocês estarem vendo aí. Se é, quem interessar na cola, é uma cola muito boa. É a que eu uso aqui no dia a dia. É isso aí, vamos lá pro trabalho aí da mesa. Thank you.
Eu vou ter que ter o peso com essa mesa, não precisava, né? Porque é muito peso. Dá tempo, vai dar tempo você sair daqui, ele é quase bom esse aqui. E é aqui. Vou poder fazer isso aqui, ó. Estou aqui, ó. Thank you.
Tinha 3 forças na peça, né? Dá a volta melhor? Hã? Dá uma por um aqui e outro aqui, ó. Ah, coloca 4, né? Será? 3? Lado e... Mesa e põe lá. Aí, ó. Ah, garoto. Que é isso, hein?
Olá pessoal, tudo bom? Seja bem-vindo ao canal Marido Modo Emoção. Para você que está chegando agora, deixa aquele joinha lá, inscreve no canal aí para ativar, e ativar as notificações para estar recebendo os próximos vídeos. Finalizando aqui, vocês
chegou até aqui, né? Acompanhou os trabalhos aí de acabamento. Aqui foi usado bastante lixo, né? Aqui para tampar essas gretazinhas que ficam entre uma madeira e a outra, eu usei a massa Hydra Dry Leve, uma massa muito boa, né? Ela fecha mesmo as gretas, as fendazinhas que fica, né? Que não tem jeito, trabalha com essa madeira rústica aí, não tem jeito de ficar 100%, né? Tem que passar massa mesmo. E ficou aqui uma mesa de 1,85m de diâmetro. Essa pequenininha aqui ficou com 75 de diâmetro, né? Que é onde vai as panelas. É, são 8 cadeiras, né? Que vai nela. Ficou proporcional a 8 cadeiras, né? Quiser pôr ter mais, ó, duas cabos, mas aí aperta um pouco, né? E aqui eu usei um verniz marítimo fosco. Passei uma mão, lixei, passei outra de novo. É isso aí. Fica aí com as entregas aí da peça agora. Vamos entregar lá, né? Acompanha aí a gente chegando na casa do freguês para entregar. Valeu? Até o próximo.